E moleque, que é o Derek Karol, voltamos com mais um vídeo. Dessa vez voltamos aqui no Fortnite. E mano, inacreditável, hoje é um dia feliz, é um dia muito feliz. Olha só o que voltou aqui no jogo, tiroteio de atiradores de elite. Assim, não é o meu modo favorito de sniper, mas já é muito legal. O tiro certeiro é muito melhor, que você fica voando lá e tal. Nesse modo aqui você tem shield, então tipo, às vezes é dois tiros pra matar o cara. E eu acho, tá? Pelo menos um inscrito me mandou no Twitter aqui. Ele falou que tá sem os rifles de caça, isso é muito triste. Mas velho, vamos ver como tá. Eu tava com muita saudade desses modos de tempo limitado. Então é, vamos aproveitar agora que eles estão aí, né? Vamos usar essa skin aqui porque ela é magra, ó. Eu já pensei em tudo já. Eu nem sei se o hitbox é igual das outras skins, mas tipo assim, o bagulho é entrar no psicológico do cara, entendeu? O cara vai ver uma skin magra, vai falar, putz, não vou acertar o tiro. Aí ele vai tremer na base e já era. Mas é isso, mano, vamos jogar, vamos ver se a gente consegue sair bem. Se você já puder deixar o seu gostei e se inscrever aqui no canal, me ajudaria muito. E se você for comprar alguma coisa na loja ou mesmo que você não for comprar nada, lembra de usar o meu código, exatamente como tá aparecendo na tela, Derekito, me ajuda muito. Lembrando que se você usar esse código, você ganha uma namorada e você alimenta o Maurício. Meu Deus, ele tá morrendo de fome. Então é isso, molecada, vamos que vamos. Olha lá, achou bem rápido a partida, hein. Tô mais rápido que solo isso aqui. Todo mundo tá com saudades, tá ligado? Ah, não, velho, é uma merda quando acontece... Sai, cacete! Mano, isso nas outras temporadas nunca aconteceu. De eu pular do ônibus, ele começar a puxar pra um lado e não funcionar. Eu ia cair em fomos, agora tá tudo uma merda, vamos cair aqui mesmo. Mas, então, o que eu queria falar é que eu vou ficar muito bravo se a gente começar a achar aquelas snipers semi-automáticas, ó. Por enquanto, a gente só tá com Bolt, tamo com 4 Bolt e tem mais um... O quê? Tem... Só tem Bolt, é isso mesmo? Mano, se só tiver Bolt, vai ser muito triste. Olha lá, o shieldinho que eu estava falando, mais shieldinho. E eu acho que é realmente só... Quer dizer, deve ter a... Sniper, como chama aquela lá? Aquela lá, né? Vocês estão ligados, é Sniper 9. E bom, tem limite de material, ó, 70 madeiras no máximo. Tem cara aqui. Caceta, viu? Meu Deus do céu, calma. Oh, que isso? De onde você surgiu, velho? Não. Ah, é dupla, né? Pode crer. Ai, boa. Ah, não, eu morri pra trap do cara. Ah, não, nem o cara ficou com 10 de vida, como assim? Então, eu acabei o que eu tava falando. Eu queria falar que eu ficaria bravo se eu achasse as snipers automáticas lá, tá ligado? Aquelas horríveis. E não achasse o rifle de caça, a Barrett e tal. Mas pelo que parece, só tem a L11 aqui e a sniper nova. Mano, que saudades da Barrett. Mano, eu acho que nesse modo de tempo limitado eles tinham que colocar as armas antigas. Sei lá, mó modo de diversão, sabe? Tipo, de sniper só. Nossa, tem um super baúzão aqui, vamos receber a sniper nova, ó, com certeza, muito bem. Olha lá, outro. Caraca. Tá, vai, boa pra treta ali. O quê? Os caras têm 1 milhão de vida, né, mano? Boa, vai. E aí, o cara vai ficar parado pra mim mesmo. Aí o respeito acabou, né? Ali. 110. Ah, o cara acerta os no-scope, né? É isso que eu fico bolado, mano. Eu acho que nem adianta tomar isso, porque... Ah! Tá, nesse modo vem muito shield, isso é um problema. Devia vir menos shield pra galera morrer mais fácil. Senão você sempre tem que acertar 2 tiros de sniper. Ali. Toma aí. Opa. Boa. Ai, ai, que janelinha incrível, velho. Boa, na cabeça. 105. 105. Muita calma, velho. 105. Boa, caraca, mano. Os caras tão vindo sem parar e tem gente lá no fundo. Se eu acertar esse tiro assim, ó, ó, ó. Ah, o cara pulou. Eita. Ai, acabou o material. Não. Não acredito. Não, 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 não. Droga. Não. Olha só que maldito. Caraca, velho, tomou demais. Caraca, velho, foi por muito pouco. Eu fiquei com 1 de vida. Como que eu fiquei com 1 de vida? Eu não entendi, mas beleza. Ah, não, o cara foi revivido. Mas pera aí, eu tenho que me rilar, não tem como não. Se o cara ficar um pouquinho parado, eu acerto, juro. Eu errei. Eu sou um bosta, agora ele sabe que eu tô aqui. Ui, na cabeça. Lindo tiro, mano. Falta o vermelhinho, o amigo dele. Vermelhinho, cadê você, amigão? Ali o vermelhinho. Caraca, mano, tamo jogando bem essa. Mano, esses modos são muito foda, velho. Eu gosto demais, só que, né, tinha que ter uma car. A car aqui ia ajudar muito. Ah, ele tem kit. Vamos levar. Boa. A gente vai levar dano pra Storm, sem problemas. Vai, tá suave. A gente tá com 2 kits e fechou pra lá de fontes. Caraca, mano. A Storm não começa a dar 2 já aqui, né? Senão, pô, eu vou ficar bolado. Senão a gente morreu, porque eu não vou usar o kit agora. Tá, agora a gente usa. Mano, eu usei faltando 1 segundo. Isso aqui é viver perigosamente, entendeu? Tá tudo sob... Ó, ó, ó.
Com um de vida, a gente conseguiu mais vida. Ai, ai. Tem um cara aqui embaixo. Meu Deus. Olha lá o cara. Vai, ri aí, amigão. Pode rir. Nossa, meti um HS-aço nele, mano. Ui, isso é muito bom. Por favor, ninguém esteja me olhando. Ai, a Storm já começou, mano. E tá longe. Tem cara aqui. Tem cara aqui. Eu ouvi os passos dele. Opa. Eu te vi, mano. Tem um cara ali. Obrigado aí pra quem fez isso. Vai. Coloca a cara. Ah. Cara aqui. O quê? Morre, mano. Eu recebi lá do fundo, cara. Esse cara tinha recebido o T-Marker. Não! Bom, esse cara morreu ainda bem também. Bom, me matou pra nada então, né? Que babaca, mano. Mano, fechou muito longe da gente. Tem que passar muito tempo andando. É foda. Tá, agora a gente vai cair via do varejo e vai fechar aqui. Nas ilhas dos Peixoto lá. Eu acho que ia ser melhor... Caraca. Mas então, eu acho que ia ser melhor se não tivesse... Ai! Então, ia ser melhor se não tivesse limite de material também. Pelo menos eu acho. Não, velho. Quantas traps você tem? Nem começou a partida, o cara tem 7 traps. Nossa, ainda bem que ele botou a parede, mano. Eu ia cair sem querer, de burro mesmo. Chora. Nossa, velho, no scope é muito ruim esse jogo. Deve ser sniper, né? Boa. Mano, sério, alguém faz uma petição e tenta botar o rifle de caça. Tá fazendo mais falta do que deveria. Talvez eu seja viciado em rifle de caça, não sei. Penteou o cabelo dele. Toma. Calma aí. Nossa senhora, na cara dele. Nossa, que tiro lindo, velho. Os dois foram na cabeça? Eu não vi muito bem aonde foi esse tiro. No primeiro cara. No segundo, com certeza, foi HS. Tá, primeira vez pegando um shield aqui, ainda bem. Tudo sob controle. Eu vou até usar esse kit aqui pra 20 de vida. Agora é só saber da onde que a gente vai levar um HS across the map aqui. Assim, agora eu tô zero confiante, velho. Acabou. Talvez essa seja a chave de ganhar, sabe? Você, tipo, sei lá, vou morrer. E daí? Ó, tem um cara longe pra caceta. Pelo amor, se pega. Se pega. Pegou 110. Caraca, velho, ia ser fantástico se matasse ele. Ele morreu. Ele morreu na tempestade. Ih, pera, eu acho que eu vi outro. Pera. Ai, passou perto. Tem outro ali, eu acho. Eu acho que... É, com certeza tem outro. Ai, se ele não constrói. Morto. Ah, me dá isso. Valeu. Opa. Por favor, dê tempo. Valeu. Ok. O quê? Eu tava atrás do bagulho, cara! Olha o cara. Boa, seu idiota, você caiu! Mano, eu acredito que eu esteja suave, porque eu tenho o kit, então tipo assim... Que bala, mano! Caraca, eu estou muito feliz de ser um monstro! Nossa, velho, com certeza ele ficou brabíssimo, tá ligado? Calma, vamos usar isso. Será que pode vir um... Nossa, isso é bom, hein? Ó, vamos usar isso... Tudo sob controle, hein, molecada. Ó, as coisas estão dando certo de novo, hein. Vamos só torcer pra não dar ruim igual da última vez. Temos que pegar um material, porque tá complicado aqui. Por favor, que não tenha ninguém nesses arbustos, senão eu vou assustar e vou morrer. E tá, tamo suave, eu acho, não tô vendo ninguém. Tem 8 pessoas ainda, 7, né. A gente tá com 4 traps, tem que lembrar disso. Podem ser úteis. Mano, o cara tá perfeito ali, fica com a cara. Ai, 116. Ali... Ai, passou. Nossa. Vocês querem saber? Podem tretar aí. Eu vou pra safe, entendeu? Tem que tentar jogar isso aqui de uma forma inteligente. Essa é a parte difícil. Se ele ficar... Vem um pouquinho mais pra cá. Um pouquinho só. Não. Ia dar muito pra acertar um HS nele, velho. Morto. Boa. Eu tenho quase certeza que os dois desceram. Ah! Putz. Ó, tô vendo o cara. Droga. Eu poderia também tentar atrapar ele, mas sei lá... Não! Isso é ruim. Isso é muito ruim. Não, eu errei a trap. Ah, não. Não. Não, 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 não! Por favor! Ah, moleque!
Não acredito, velho. Eu quase fiz a maior merda do mundo, tá ligado? Eu quase perdi de um jeito ridículo, mas caraca, ganhamos. Ainda bem que ele rushou em mim, mano. Eu não sabia. Eu tinha mais uma trap. Eu pensei que eu tava sem, tá ligado? Eu apertei no desespero mesmo. Eu caí lá de cima sem querer, velho. E ó, 9 eliminações. Fomos bem, mano. Esse modo é demais, cara. Só seria melhor com o rifle de caça, mas tudo bem. Mas é isso, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, não esquece de deixar o seu gostei, de se inscrever aqui no canal e lembra de ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo, demorou? E se você for comprar alguma coisa, ou mesmo se você não for comprar, por favor, use meu código exatamente como tá aparecendo na tela da Eriquito, me ajuda muito. E mano, temos um novo membro aqui do canal e todo mundo que virar membro vai ganhar um salve em vídeo. Então o salve de hoje vai para o Sick Boy. Muito obrigado, cara, por patrocinar o canal. Me motiva cada vez mais a trazer vídeo pra vocês. E é, se é foda, tamo junto. Então é isso, molecada. Obrigado por todo o apoio que vocês vêm me dando. Caso você queira me seguir nas redes sociais, meu Twitter e meu Instagram estão aqui na descrição. E é isso, demorou? É nóis, falou e fui. Yeah. Can I flex for a minute?